Separador automático da água de enxágue. Com o separador automático, você pode aproveitar a maior parte da água de sua máquina de lavar roupas. Toda a água com pH ideal para o reuso é separada automaticamente a um reservatório para depois ser reutilizada. Ele é construído em poliestireno, tem 18 centímetros de comprimento, 11 centímetros de largura e 28 centímetros de altura. O separador tem uma saída para o esgoto, uma saída para o reuso e uma entrada da água da máquina. O funcionamento do separador. Na hora que a máquina lança a primeira água, o separador faz a leitura do pH. Se o pH da água não for próprio para o reuso, o separador descarta a água para o esgoto. Normalmente, esta primeira água tem muito sabão e a concentração de sujeira é maior, principalmente ao lavar roupas íntimas. No momento que a segunda água é descartada pela máquina, o pH da água já está acima de 7. O separador faz a leitura deste pH e lança a água para um reservatório de reuso. A água pode ser reutilizada para limpezas de pisos, lavar carros, aguar plantas, descargas e até mesmo lavar outros ciclos de roupa. Você pode instalar uma bomba periférica para lançar a água com pressão numa caixa acima da casa. Desta maneira, a água desce por gravidade alimentando as torneiras de reuso. Fácil instalação, não precisa de manutenção, consumo imperceptível na conta mensal de energia elétrica, garantia de 2 anos, versão para a rede de 110 e 220 volts. O manual de instalação e ajuste é enviado por WhatsApp ou e-mail. Acompanha o separador, buchas de fixação, conexões para saída do esgoto, saída de reuso e entrada da água da máquina. Bomba, reservatório e tubulação não acompanha o separador.